Oi, seu Miguel. Oi. Que é esse ferrão na sua mão aí? Isso aqui é pra não arrancar um pé de mandioca lá embaixo. E isso é invenção de quem? Ah, isso aqui veio lá do cara lá do Lorena lá. Mas não, São José dos Campos. Mas é coisa nova isso aí? É. Ele veio arrancar mandioca pra cá e trouxe um ferro. Ah, um aí igual... não é copinha mesmo. Copiaram. É, porque o ferro é bom, ajuda. Desde quando que o senhor usa isso aí? Ah, já faz uns 5 anos que é mais. Sim. Acho que uns 7 anos por aí que... E funciona mesmo isso aí? Funciona. É? Arranquei cada pé de mandioca isso aqui que acabou até com a minha coluna. Ué, mas se acabou com a coluna, então não funciona. Não, porque faz muita força, né? Aí faz força? Faz. Mas trabalha de um ou de dois isso aí? De um. De um só? É. Agora, mano, pra arrancar na mão não consegue arrancar, porque o EMAE é pior, né? A força não dá. Então, quando... Isso aqui ajuda. Põe no pé de mandioca, ajuda. Como é? Vamos lá ver como é que funciona? É. Vamos lá, porque daí conversar é uma coisa, mas mostrar na prática... Na prática é outra. É. Rebenta muito pouco a mandioca. Ah, estraga menos a mandioca, é isso que tá falando? Estraga menos. Ué, mas você não vai trazer um saco, pegar um saco pra trazer? Não, não sei não, é pouquinho. É, porque vamos explicar pro povo agora, não é época de colher mandioca mesmo, né? Agora não. Na chuvarada não, né? Ah, tá na lata. Agora não é a época ainda. A turma tá colhendo aí, mas não cozinha direito não. A época boa é a época seca, né? A época tá muito cheia de broto. Aí não cozinha direito. Então, e como é que sabe que tá na época, assim, além de estar seco? As folhas caem? Como que é? É amarela e ela um pouco a folha. Dá de amarelar, né? Aí a dá de amarelar já tá boa. Aí arranca um pé, cozinhou, tá bom. Vender as coisas ruins pros outros não dá, né? É. Tem que vender cozinhando. Ainda mesmo assim, eu não tenho, ainda dá nó ainda. Será que essas mandioca que tem agora vêm de outro lugar, será? Ah, não. Não é daqui mesmo, você é meio ranca. Então sempre está passando caminhão de mandioca. Onde que o senhor está indo? Eu pensei que o senhor tinha um mandiocal lá para cima. Não, lá é o meu está aqui. Ah, o seu está embaixo? É, o outro está lá, tá cortei, né, brotou. Ah, ali é seu também? É. Aí a pamonha vai sair daí. A pamonha é desse milho aí? É. Aí o batatá que eu plantei esses dias. Ah, isso aqui foi o senhor que plantou esse batatá? Batata ruim. Ah, mano, é à toa que o senhor tá com dor nas costas, né? Aí. Ah, mas você vai arrancar o pé pequeno. Ele arranca aqueles pezão grande também? Arranca. Pera aí, deixa eu ficar numa posição que dá pra enxergar bem. Vamos ver como é que o senhor faz. Escolhe o pé mais grossinho. Aham. Uhum. Olha lá. Nossa. Cada perna tá molhada é uma beleza, ó. É, a terra aí vai devagarzinho pra não arrebentar. Pra não arrebentar. Olha só, arrebentou, né? Escapou, mas já tá aí também. Ela já tá aqui. Agora é só puxar. Uma veio, né? Dão duas veio. Então, mas também é essa grandona, né? Tá boa. Agora nós vamos ver se cozinha, né? É, tem mais uma aí? Acho que tinha. Eu vi duas arrebentadas. É. Ah, eu tinha visto duas mesmo. Ô seu Miguel, se antigamente, né? Quando vocês não tinham essa ferramenta. Aí era aqui, ó. Que jeito que era? Puxar? Não, não precisa fazer não. Não, vou só. Só mostra. Aí era aqui, ó. Ah, mas isso arrebenta mais a coluna. Aí acaba mais com a coluna, hein? Aí acaba mais. É. Agora ele lixa o dia quando é muito bom o mandioca, tem mandioca muito grossa assim que ele deu lá o meu lá. Aí tem que cavar antes, né? Aí, olha, tinha hora que tinha que ajudar um pouco no enxadão. É, tem que ajudar no enxadão. Aí cava com a gente. É verdade, é. Quando tá molhado assim, uma beleza. Uhum. Tantinho arranca uma caixa de mandioca. É, então, isso aí, essa mandioca pequena assim, dá até pra criança arrancar, né? Dá. Mas é, esse coisa aí ajuda pra caramba. Ô, seu Miguel, já que a gente tá conversando aqui, que jeito que o senhor planta mandioca? Eu queria que o senhor falasse a época e como que o senhor enterra a maniva na terra. A mandioca, se tiver o tempo bom de chuva, se plantar se der uma chuva já plantar, aí não presta. Falha muito. Mas se der uma chuva, daí um dia der outro, igual está estando. Começou bem a chuva, aí você pode plantar ela. Pode plantar de setembro para cá, agora. De setembro até agosto janeiro. Também já pode plantar, mas só que às vezes agosto está muito seco. Está muito seco, é. Depender da chuva. Se tiver chovendo bastante no meio de agosto,
Igual choveu dezembro, ou menos, pouca coisa, aí você pode plantar. Que então, a terra tem que tá a chuva está firmada e a terra molhada aí mesmo. Aí você corta a raminha assim, de 20 centímetros mais ou menos, e corta, e faz com a enxada de pé, a covinha, põe ela lá deitada, é o que nós planta. Você põe deitada? Põe deitada. E cobre de terra? E cobre a de terra, não precisa estar tá pisando muito não. Mas não deixa uma pontinha para fora também não? Não, não deixa nada para fora não, senão queima, né? Se não queima. É. Ah, tem que deixar agora, ela sair lá de baixo. Se for pôr adubo daquele supercínio para plantar, aí tem que jogar um pouco de adubo e jogar terra de por cima do adubo e pôr ela. Ah, para não encostar no adubo. Para não ficar encostado no adubo, para não derreter a rama. Se não derrete a rama, né? Aí dá uma nascida boa. Agora se plantar e não chover, tá arriscado perder tudo. Tá arriscado tem perder. Que replantar e a replanta nunca prestou. Então tem que a terra tá úmida. É, tem que estar tá úmida. Mas assim, que mês que para de plantar? Você em abril, maio, já é melhor não plantar? De hoje em dia, a turma está plantando em janeiro para plantar, você pega a chuvarada, né? É. Aí a pessoa resolve plantar um capãozinho na planta, escolhe mais diferente, né? Uhum. É igual a batata doce, se tiver água para aguar, planta direto, não dá. Ah, o ano inteiro? Dá na hora certa. É. É igual o milho safrinha, né? Sei. O milho safrinha dá o milho, mas não dá igual não dá, dá agora. É. Mas ele dá, ele ajuda. Nossa. Agora, se tiver água, igual eu tenho água ali embaixo ali, é só puxar a força ali pro coelho. Dá pra ele mexer com... Tira uma e já põe outra. Dá uma ajeitada na terra, põe um calcário, senão um supercínio. E essa batata aqui? Essa batata tá linda, né? Tá, essa faz aí quanto é tempo? Roxa. Quanto tempo o senhor plantou? Essa aqui tá com quase 2 meses já. Ah, tá com 2 meses? Tá com quase 2, ué. Ah, mas então já tava plantado quando eu vim outra vez. Aquela vez... Já tava, então. Eu tava começando aqui, casei, eu acho. Faz não, umas covas. Faz um mês que eu plantei? É um mês e pouquinho. Então ela tem um mês e pouco. É. Esse gacho viu, assim, como é que tá. Eu tava pegando rama lá longe, agora já tem rama aqui. Já tem rama aqui pro senhor plantar, né? E plantei um pé de abóbora lá no Monte Cisco. É, essa batata... essa batata é fácil de achar rama aqui, não? Eu tenho rama dela aí em cima, um pouquinho. Uh-huh. Mas eu catei do vizinho também. E a rama dessa aqui tem. Agora eu quero fazer a rama cor-de-rosa. Da cor-de-rosa. Mas ela é cor-de-rosa por fora? Ela, eu não, acho que é por fora, por dentro não sei a cor dela. Uhum. Mas eu vou comprar 1 quilo dela e vou cortar a ponta e o pé. Para dar a rama. Vou pôr na terra, ela faz rama. É mais fácil. Ô, seu Miguel, eu reparei uma coisa. Essa batata que é roxa, parece que ela é mais emperreada que as outras. É verdade? Ela é mais devagar. Ela é mais devagar, né? Aquela lá, tá lá no Monte Cisco, que ela é muito rápida. Uhum. Mas não tá, eu plantei aqui e não produziu direito. Eu larguei mão dela. Então, mas é a roxa mesmo? É, a branca. A branca? É, e ela, não, ela tá ruim também de comer agora. Ela é aguada. Essa uma que surgiu, essa amarelinha, ela é doce. Tá certo. Que não, eu comi ontem. Aquela que eu comi, né? Não, mas a minha pergunta, a batata roxa, ela é mais enjoadinha pra... Ela é mais, já a raminha dela é mais ruim de cortar, que é dura. A outra é só fazer assim, já quebra. Mas ela é mais fraquinha, ela assim? Ela é, a rama dela é mais assim, fraca mesmo. Não, mas é assim, mas ela é mais fraca pra sair? Ela sai menos? É, ela sai mais demorada. Sai mais demorada, né? Mas aquela lá eu plantei com chuva, lá, aquela lá tá formando rapidinho. Lá embaixo, você tá falando? A tirica é demais, aí eu arranco que o quê? Não consegue dar, vencer com a tirica. Aquela ali tá com... 8 dias hoje. 8 de qual? Ah, lá embaixo. Fica bonzinho ali, ó. Ah. Tá com 8 dias hoje. E em quanto tempo que dá a batata doce aqui? Uns 6 meses? 4 meses. 4? Já forma? 4 meses a batata. Mas esse clima é muito bom, então. Agora aqui a mandioca vai 1 ano e meio. Aqui vai 1 ano e meio a mandioca? Essa aqui tá com mais de ano já. Essa que você escolheu dá mais de ano? É porque eu fui pra baixo que deu um mandiocol. Ah. E aqui, pra da terra ser mais fraca, aí tava ruim, eu deixei. Mas tem lugar que a mandioca dá com 1 ano, né? Dá com 1 ano, mas... Aqui não. Arrancar ela dessa grossura aqui, ó. Ah. O bom é nesse tipo aqui. Aham, uh-huh. É, porque aí rende, né? Pra descascar é desse tipo aqui. Pra descascar. É. Porque a menorzinha, ela é arriscado dar mais dura, ó, né? Isso aqui, ó, toma aí, faz feira. Eles cortam aqui, corta pedacinho, depois descasca. E já... põe num balde com água. E já vende e descascado. Feira, lá eles empacotam ela e vende. Eu já vi mesmo, né? Hoje em dia o povo tá no trabalho de empregado na cidade, marido e mulher, então não tem tempo pra estar descascando mandioca. Tá certo. E o lixo também tem que tá organizando orgânico, uma coisa ou outra. É. Então pra eles é mais fácil levar pronto, só pra passar uma aguinha e pôr na panela.
Tá certo. Seu Miguel, essa batata, por exemplo, essa mandioca, o senhor coloca algum adubo, alguma coisa ou não? Ah, é bom pôr um adubinho, né? Mas o senhor pôs? Eu pus o Super Sim. Super Sim, chama? É um adubo mais fraco. Mas é bom pôr um outro mais forte, que ela sai mais rápida. Ela, com um ano, dois meses, já tá servindo. Dá mais mandioca. Mas e na batata? Precisa de mandioca? Batata também, eu vou comprar um adubo pra pôr. Mas aí é. Mas como? Agora? O senhor consegue adubar? Eu vou conseguir, só que as tumbas estão mais ruim. Então, porque já tá fechado ali, né? É, tá fechado, mas a parte ali a terra tá descansada, né? Ah. Esse pedaço daqui pra lá, minha irmã que tomava conta, mas ela não tá aguentando. Aí eu falo, peguei, tô, eu dou um milho pra eles comer. A Lígia. Eu dou um milho pra ela comer, não tio dela. Ela já tá satisfeita, né? Não precisa ela plantar, né? Não, pra mim o milho aí, que não quis, o milho tá aí. E essa mandioca precisa limpar? Seu Miguel, a batata. Ah, tem que, eu já dei duas capinhas nessa parte. Ah, o senhor já deu, né? É, tiririca, losba, essa praga que tem aqui. É, as duas que dá e mais. E grama barbante. Tem um monte de cisco lá, é puro grama barbante. Ah, o senhor vai juntando, né? Eu bati ela, fui jogando pra trás, o suor tava quente. Ela secou. Secou. Então, seu mas Miguel... Ainda tem algum pezinho que entra aí, mas o cabo... Então, mas aquela cisqueira que tá ali, no ano que vem, ali é terra boa de plantar, mandaram, né? Mandaram eu botar fogo, eu falei assim, eu vou pôr fogo mesmo, porque é grama, escutei, deixa, eu vou pôr fogo nada. Não vai mais perder um pedacinho de terra, eu ganho estilco. Não, então, o senhor vai ganhar, né? É. Na próxima planta, o senhor já pega, aquilo lá já é um... Ali, vai... aquela parte ali agora, vai caber mais umas tumbas batata ali, no outro ano ia dar mais, melhor. Dá melhor, exatamente. É, aquele monte de... Cada monte disso aí é monte de rama. Não pode botar fogo. É, o senhor percebeu que se botar fogo, o adubo vem logo. Mas é menos do que se deixar pro ano... Meu tio plantava feijão, deixava a terra igual um terreiro. Ah. Ele já morreu faz tempo. Aí gasta a terra demais, né? Aquele terreiro. Falava pra ele, não, eu gosto de deixar a terra limpa. Limpa. Mesmo. Um pauzinho desse tamanho, ele catava. Eu falei, não pode. Aí cada vez que ele plantava feijão a primeira vez, dava um pouquinho, a segunda vez não dava quase nada. Já dava menos. Não tem jeito, não dá feijão, mas não dá mesmo, não adubava, ainda barria a terra, não sei o quê. Pois é. E o outro plantava no meio daquela tranqueira, dava. Pois é, Você já reparou, né? É bobagem barrer terra, plantar feijão em mim. Também acho. Planta mais longinho, mas não barre não. Será que vai chover hoje, seu Miguel? Eu falei, Maurão, que vai dar sorte para lavar a piscina, para cansado, mas sei não. Tem uma piscininha aqui, né? É que não tem um formigueiro aqui. Por quê? Ah, no formigueiro você sabe se vai chover? Se o formigueiro ruim tiver com os ovos em cima, ah, é sinal de sol. Ah, com os ovos em cima? Se ela para baixo, é sinal de chuva. Ah, quando tá com os ovos em cima, é sinal de chuva? É sinal de sorte. Mas tem que bulir com ele, não? A gente mexe com ele, os ovos estão ali. Aí é olha só só o truque! Esse eu não conhecia. De chuva, esse dia eu testei ali, é verdade. É verdade. Né? Até aí vamos pra baixo. Ah, eu vou testar também, seu Miguel. Gostei de aprender essa. É sal quando fica úmido. Como é que é? Ah, o sal quando fica úmido é chuva. E a formiga ruim, né? Mas quando a andorinha tá voando baixo também, né? É, a andorinha começa a voar baixo também, a turma fala que é. É isso aí. Ah, mas ela tá fazendo um dia bonito já, ó. Acho que vai dar, sei lá, tá bruto pra lá, janeiro é meio perigoso. É, janeiro não dá pra confiar, né? Aqui. Que é isso? Ah, a formiga. Ih, vai chover. Não tem ovo nenhum, hein? Ih, mas não tem nem formiga aí. Ah, isso não, aqui. Não, tá sem formiga. Isso aqui é capaz que passou veneno. Tá sem formiga. Ah, não, tem formiga. Tá sem a formiga. Então vai chover. Vai dar sol. Como? Não, quando o ovo tá pra cima vai dar sol. Essa formiga aqui parece que não é. Não é? Bota a mão pra ver se é. Vamos ver se ela pica. Ah, pior que ele põe mesmo. É, não é não. Não é a ruiva? Não é a ruiva não. Matei a ruiva aí com o veneno. Ah, essa aqui é? É, tá. Não tem ovo não. Não tem ovo não. Então vai chover. Vai dar sol. Mas eu não entendi, seu Miguel, pensei que... Ovo em cima é sol. Então, ovo em cima, mas não, não ovo tem... Ovo embaixo é chuva. Então vai chover, porque eu não vi então, ovo. O ovo tá nem embaixo, é chuva. É chuva, é, então tá certo, é. Agora nós estamos falando a mesma língua. É, vai dar uma chuvinha, não chuvinha demais, mas uma chuvinha de coisa vai dar sim. Alguma chuva vem, né? É. Tá mordendo minha mão agora. Ah.
Foi pôr a mão no formigueiro, né? Será que o Silvestre ajuda na pamonha? Ajuda nada. Ele tá... Ai, já saiu, ó. Ele já foi lá pra frente. A variante nem tá aí. Nossa, ele tava lá no ganhinho, ele tinha ido. Ele já saiu, é. Vou mandar ele errar coisa, o torrador pra lá. Ah, seu Miguel, tava falando da sua dor, né? Se o senhor arrumar umas picadas de abelha também, nos lugares que tá doendo, ajuda, sabia? Ah, sei. Já ouviu falar? Não. Alivia. Se eu achar alguma abelha, eu posso... Tá fã mesmo. Não, é verdade. Eu não gosto de mordida de abelha. Não. Mordida de abelha é bom. Tem alergia, você não viu que dia que vermelhou tudo? Ah, só tem alergia. Tem. Alergia, às vezes, ataca. Ai, mas então não pode mesmo. Um dia eu passei debaixo daquele pé de cerola ali, pronto. Abelha pegou? Eu fui parar no hospital, a alergia de cerola. Ah, mas o senhor tem alergia de várias coisas? É, tem dia que é qualquer coisa. Espero que o senhor não tenha alergia de Chico ou abelha, né? Seja só do abelha, mas do Chico não. Adeia, quando você vem, eu tenho que tampar o nariz, tá louco? É. Ou ferramenta pesada. Mas tem que ser pesada, né? Tem. Isso aí é uma barra de ferro mesmo, não é cano, né? É ferro mesmo. Ainda entorta ainda. É maciço. Ainda entorta? Ainda entorta, ainda acabou com o Beta Baiá. Entorta. Seu Miguel, obrigado, viu? De nada. Fazer o senhor arrancar a mandioca fora de época. É. Ensinar o povo como é que faz mandioca. Vamos ver se cozinha ela, né? É, se ela não cozinhar, ela vai tirar comida de alguma coisa. Galinha, quase. Ah, é, galinha. Não tem mais porco. Não tem mais porco, né? Mataram o porquinho. Ah, tá uma bagunça isso. É uma quartinha. Eu assim arrumo ainda com pouco, eu mesmo faço a bagunça. Quer que eu leve a mandioca lá pra dona Lazinha, não? Não, eu vou levar. Você leva? Então eu quero... Diga. Pegar duas caixas que eu comprei pra... Pra pegar o milho? Pegar milho. Deixa eu ver se um infeliz ali trabalha. Eu acho que eu tenho que ajudar um pouco também, né? Ah, não, só comendo tá bom. Só comer não, que isso. Não, porque eu pensei que vinha mais gente pra colher. Vem, mas tá, bastante, corre. Você deu meu secretário? Ah, às vezes ele já tá quebrando milho lá, não tá? Aí foi em banana. Olha lá, aí, dona Lazinha, tem umas mandioca aí pra ver se cozinha. Será que a cozinha? Cozinha, né? Ué, não sei. Vamos cascar ela aí. Põe lá na torneira, não vou lá não. Não, vou aqui mesmo, eu vou lavar ali a torneira, vou feijão cozinhar aqui, ó. Esse aí é o feijão verde? Esse aqui é. Nossa, mas isso aí cozinha no instante, né? É, mas eu vou pôr que daí é, eu já cozinho assim, isso aí. Isso aí vai pôr na pressão ainda? Não. Ah, bom. Esse aqui não precisa de pressão, Chico. Isso aí só vai temperar igual ao feijão normal, não? Isso. Aham. Uhum. E as outras caldeirãozinhos aí, o que que tem? Tem água. Tem água. Água pra quentar, né? Água quente. Na hora que for fazer a pamonha, né? É, que daí na hora que for coisa daí eu ponho o tacho grande. Tem que pôr o tacho grande. É, porque daí a vasilha tem que ser maior, né? Mas acho que vai dar quantos tachos, mano? Se ele falou 100 pamonha, vai dar o quê? Umas 3 tachadas. Não, porque a caixa ali, ela é 50 espigas, né? Se for apanhar as duas caixas... Esse deve ser por aí mesmo. O Orlando sabe contar quanto que é. Ah, é? Só não tem base, não, né? Eu não tenho base, não. Eu sei que a caixa ali é sem espiga, né? Vocês têm feito quanto, mais ou menos? Quando vocês fazem? Orlando, quanto de pamonha que nós fizemos aquele dia? Você sabe? Foi umas 70 ou mais, né? É, foi 60. E quantos tachos? Quantos tachados deu? Foi dois, né, Orlando? Aí depende. Era cardeirão. Ah, depende do tamanho da... Depende do milho. Tamanho da espinga, é. Tamanho da espinga. Então tá bom. Então vamos lá colher o milho.
have room for the garden.